E aí, pessoal, sou Mauro Senise. Esse tema lindo é do Cristóvão Bastos e do grande Paulinho da Viola. Chama-se Um Choro para o Valdir. Quer dizer, toquei os 32 primeiros compassos, depois ainda tem a segunda parte. E falta aquela harmonia maravilhosa do Cristóvão. Nós gravamos um CD agora, vai sair pela Biscoito Fino, chamado Choro Negro, que é um outro grande tema do Paulinho da Viola. E eu tive a grande honra, o prazer de dividir com o mestre Cristóvão Bastos e algumas faixas também com Jeff Leskovich, contrabaixo, e Jurim Moreira na percussão. São 5 faixas de duo, eu e Cristóvão, intercalando flauta, sax soprano, sax alto e mais 5 faixas com esse quarteto maravilhoso. Então, esse tema, essa primeira parte do tema é do grande. Uma parceria dos compadres Paulinho da Viola e Cristóvão Bastos, 2 grandes mestres. Eu tive a honra de gravar depois de quase 50 anos de carreira, ainda me emocionei muito e sempre me emociono tocando a música desses 2 grandes mestres. Valeu, beijo para vocês.